postura defensiva, o comprometimento tático, como o Carille acabou de citar, e evoluiu demais do meio para frente. É, um time muito obediente taticamente. A gente tem uns lances para rodar aqui da partida de ontem, e o gol poderia ter saído antes, né? A gente nota aí a troca de passes, até o lance que originou o pênalti, Caio. Eu queria que você falasse sobre isso. É, você vê a paciência na troca de passes, a tomada de decisão do Carille de mudar o jeitão de jogar quando ele coloca o Marquinhos Gabriel em campo e torna o time mais ofensivo, até chegar o momento de ser mais incisivo, mais agudo, que é a falta de fora da área que o juiz acabou marcando o pênalti. Agora o Jô perdeu aquele pênalti, muita confiança, bateu fraco, o que você achou? Não, eu acho que é mais mérito do Gatito mesmo, né? Gatito foi bem, né? É, e o Jô, como ele tem batido repetidas vezes, os próprios goleiros têm estudado um pouco mais a forma de bater. O Jô vai ter que se reciclar, vai ter que mudar um pouquinho o canto, de repente bater um pouco mais alto, porque os goleiros estão olhando o modelo de jogo do Corinthians, tanto os treinadores como os goleiros, e estão estudando o adversário. O lance que originou o pênalti surgiu nessa jogada, também numa troca de passes muito intensa do Corinthians, que eu gostaria que você... Ó, é o Jô que vai dar combate, que rouba a bola lá no campo de defesa. É, primeiro o comprometimento sem a bola. Olha onde o Jô tá dando bote e depois ele dá o pique, que mostra também a qualidade física. O Corinthians está muito bem fisicamente. O trabalho do Valmir é muito bom, até chegar na frente. E aí um outro detalhe, né? Olha a jogada do Arana. Essa bola acaba indo para fora. E aí, o que, que o Carille faz? O Carille também foi... Até nisso ele foi eficiente, porque ele colocou o Pedrinho. Na primeira participação do lance do Pedrinho, depois que essa bola sai... É a continuidade da jogada. É a continuidade desse lance. É, olha e o aí eu queria chamar a atenção justamente para isso. Durante muito tempo, mesmo o Corinthians super vencedor, usava pouco a base. É, e a base do Corinthians vem ganhando título atrás de título. Um dos grandes méritos do Carille para essa temporada é não ter medo de lançar Pedrinho, de lançar Arana, de lançar Maicon, de botar essa molecada boa de bola num time já preparado, com um modelo de jogo definido, onde eles estão cada vez mais à vontade. O trabalho do Carille é fantástico. E como é legal ver ele dando entrevista, a forma tranquila como ele aborda todos os assuntos. É, legal. Corinthians, sério candidato ao título? Candidatíssimo. Hoje é o grande favorito. É, legal. Terminou o Globo Esporte. Bora. Tamo junto. Valeu. Obrigado. Amanhã estamos de volta com...